looking. Hey, going hot, so hot, just like an oven. And I'll burn myself, I just had to touch it. And it's so fine, and it's all mine. Hey, baby. And we don't mind all the watching. Cause if we study close, real close, they might learn something. She ain't nothing but a little doozy when she does it. She's so fine. Olá, sejam bem-vindos a mais um Feminíssimo à Moda. E aqui, é claro, você faz toda semana um garimpo super bacana comigo. Como não poderia deixar de ser, nós vamos começar o nosso programa falando daquilo que a gente mais ama: joias. Gente, eu quero dizer para vocês assim, que a minha aquisição da semana passada, eu tô perdidamente apaixonada, eu não tiro nem para dormir. Eu estou aqui com a Helena da Rara Joias. Helena, nem para dormir, nem para tomar banho, eu não tiro, tu acredita? É, acredito que agora virou minha proteção, tô acreditando que isso aqui tá me blindando. E com certeza tá, né? A energia que a gente coloca na joia faz toda a diferença. Tu né? sabe que eu amei, assim, ó, todo mundo que viu se apaixonou. E hoje, gente, ela quer acabar conosco. O que que tu trouxesse aqui pra nós, Helena? Hoje eu já separei algumas joias que vai ser muita tendência agora pro inverno também, são cores mais fechadas também. E lembrando que logo, logo a gente também tem Dia das Mães, né? Que pra quem tá buscando um presente, uma lembrança. A gente sempre tá esperando joias. É. Fica a dica pros maridos, fica a dica, né? Não é, Helena? Mas eu tô tirando os meus porque eu quero experimentar esse anel aqui. Que eu sou assim, ó, perdidamente apaixonada por ele, porque eu gosto de coisas grandes. O que, que é isso aqui? É... Esse é, é um anel, ele é bem específico da nossa coleção. Ele é todo em pedra, com ponto de brilhante. Que pedra é essa, Helena? Olho de tigre. Que também é contra o mau olhado, contra não mau é? Olhado. Olhem o que é essa peça, gente. É uma flor. Aí eu acho assim, e ó, enche a mão, né? Um anel que ele traduz personalidade, ele deixa a mulher muito poderosa, ele passa personalidade. Sim. Esse aqui, gente, sabe aquela joia assim de família que a gente herda? Olha o que é isso aqui. Isso é poderoso. Não, isso aqui é a coisa mais linda. O que, é que pedra é essa e como é que ele me traduz ele? Sim, esse é um anel com brilhantes e a turmalina verde. O verde está muito em alta agora também no inverno, está vindo com tudo. Então a gente já aproveitou para trazer algumas peças mais de tons mais fechados agora para o inverno, né? Pois é, tu sabe que eu acho que esse presente, fica a dica aí para quem serviu o chapéu, né? É. Eu acho que esse anel aqui, ele serve de presente para aquela data de aniversário de casamento. Porque ele parece aquele anel assim, ó, que tu bota junto com a aliança e não tira. E não tira mais, não é verdade. Vai poder um anel de noivado. Sim. Eu acho que tem bastante procura por peças mais clássicas, né? Bom, aqui um brinco no tom do inverno, que é o Marsala, não é? Isso. Voltou, tá de novo, a gente vai ver bastante esse tom. Que pedra é essa também aqui, Helena? Essa é uma jade vermelha. Tá, e esses dois aqui também seguem a mesma linha. Sim. do brinco, assim, com... Comprido, com mais movimento também. Esse aqui a gente tem o quartzo fumê, com rubi, brilhantes também. Esse aqui agora a gente tá com uma pérola negra, que também é uma tendência, mais fechado. Sempre brincando com essa mistura do ouro fosco, polido, e com os brilhantes para dar um toque especial. E uma coisa, uma proposta que eu amei de paixão, que a Helena trouxe, foi essa corrente mais grossinha com uma mandala e uma outra menorzinha com um ponto de luz para usar as duas juntas assim como tu estás usando, não é? É uma tendência que tu pode usar uma mais pesada, né, da tua preferência, com uma mandala, um símbolo de proteção e um ponto de luz. Hoje a gente trouxe essa que faz parte também agora para a nossa coleção. Olha que lindo, gente, aqui na madeira. Olha que coisa mais linda. Esse, para vocês terem uma ideia, uma peça dessas aqui, em ouro e safira, ela custa 3 vezes de 200 reais. As condições da Rara Joias são em até 10 vezes, não é? Dependendo do valor, não é, Helena? E tem peças maravilhosas como essas aqui,
Mas semana que vem eu prometo para vocês que a gente vai mostrar mais. Com certeza. Não é, Helena? Endereço, telefone, tudo aqui no GC. E essas aqui são as festas da Rara Joias para essa semana. Helena, obrigada. Até semana que vem. Quero sim, ó, te dizer que as tuas são lindas. Ah, e ela já tá, ó, esperando um reizinho, o João Pedro, que já está também, além de estar na barriga, já está no pescoço da mamãe. Não saiam daí, porque o nosso programa está apenas começando e tem muita novidade por aí. Claudinha nos separou três perfis de mulheres. Os três perfis das nossas clientes. Ah, mas antes só falar do vestido. Ai, tem que interromper, senão eu esqueço. Esse vestido é de viscose. Uhum. Né? É um vestido que tem muita qualidade. É, e a Carmen... Por incrível que pareça, ele é da liquidação. Ele é da liquidação. Da liquidação da Belisária. Apesar de ele já estar nas cores do inverno, não é? De ele ter essa carinha de outono inverno. Ele é da liquidação de isso, verão. Antecipando. Então, tu compraste algo na liquidação, mas pode usar agora. É essa a ideia que a gente quer, que a gente teve hoje, quando eu coloquei esse vestido antes de sair de casa. O primeiro perfil é de uma mulher fashionista e representado aqui pela esquerda. É uma saia midi, uma saia neste pano que imita a camurça, que é o suede. Essa saia... ela custa R$159. Aqui nós temos um cinto de R$49. Este cinto aparece... Este, ó, gente, eu quero um close nele. Close nele. R$49 aqui na loja. Ele é vedete de um site de vendas, onde ele aparece por R$570. É verdade. Igual, vocês podem conferir depois. Bom, aqui nós temos... uma bijuteria, um conjunto de R$49 e a blusa estilo ciganinha de R$129. Tu vê, Claudinha, até a bijuteria, essa aqui é todo um conjunto, é não todo é, um gente? Conjunto. Olhem só, é a gargantilha, também chamada de choker, não é? Sim. Com as correntes fininhas em várias alturas. Separamos para essa fashionista também um vestido preto de pontas, que é um luxo, né? Um vestido, vamos ver aqui o valor dele. Essa bijuteria tá linda. R$179 o vestido e uma bijuteria de R$49. Ah, gente, ele é assimétrico. Ele é assimétrico, né? E também, para nossa cliente fashionista, um vestido já com o brilho, né? Metalizado. A bijuteria também, R$49. E o vestido... R$199. Isso naquelas condições, Claudinha. Sim, gente. Em até 6 vezes dos cartões, em até 6 vezes no nosso crediário. E a nossa cliente do crediário, ela pode jogar essa parcela para 60 dias. Então, vamos para nossa cliente aqui, representada pelo look do meio, que é uma cliente esportiva. Tá? Pegamos, então, um moletom bem gracioso. Ai, amor. É... que imita, né? O que se inspira numa marca famosa, R$219, né? Ele é todo em matelassé, não ele dá é pra todo, ver, ó, gente. Todo. Mas ele tem um trabalho de matelassé aqui que também é muito gracioso. E com brilho também. Há muitas roupas vêm com brilho e com detalhes interessantes como bordados. Aqui nós temos uma básica de R$119. Ela imita uma malha, eu achava que era uma malha. É exatamente um tricô. É. Né? R$119 e uma calça jeans de R$239 totalmente rasgada. Para nossa cliente que é mais esportiva... Adorei essa bolsa. Essa bolsa, ela tem uma carinha de cara, mas ela não é cara.
R$269, né? Eu adoro. Gente, não conseguiria vender se a gente não se apaixonasse, né? É verdade. R$269 a bolsa, R$59 o lenço, por favor. Teríamos muito mais, mas como eu quero mostrar para nossa esportiva um campeão de vendas. Ai, eu amo. Olha que lindo isso. Não, você não vai acreditar. Maravilhoso. Vocês também não vão acreditar. Gente. Quanto? R$169. Sabe, gente, tem pessoas que me perguntam qual é o segredo da Belisária, gente? O segredo é saber comprar. E ir atrás. Opa, é verdade sem, isso. Sabendo comprar. Exatamente. Eu acho que a gente tem que levantar da cadeira, né? Dá pra mostrar que nós temos uma visita ilustre na loja. Ai, eu me apaixonei. Vem cá, vem cá. Nós temos vários amigos. Olha, mas bonitinho. Que coisa. Eu nem sou cachorreira, né? Eu também. Então, olha aqui, ó, pipoca, ó, aparecendo no programa. Não é uma graça? Não, amor, pipoca, agora tu vai ficar aqui no meu colo. Bom, R$169 em cores, tem tá no lindo, verde, tem no preto, tem no marinho. É bom pra esse clima, né? Ah, olha, não é uma graça. Então, amor. Levinho, né? Levinho. A gente... Fino. Fino, exatamente. Vai, então, a vedete das nossas clientes esportivas, a Carmen, vai surtar porque eu sei que ela adora. Olha que linda. Ela sabe que eu adoro. Agora. Olha que graça. Na faixa, então, essa aqui 119 tem cores. É, isso aqui, gente, eleva uma produção. Com certeza. Bom, pra terminar, nós vamos terminar, então, mostrando a nossa cliente que tem um perfil mais clássico. Necessariamente, ela não mais comportada, né? Porque ela também tem uma informação de moda aqui. Mas ela precisa seguir um código de vestir, trabalha. Claro, esse tá. Vestido é um amor. Não, vocês vão... Esse vestido nós temos em duas cores, R$149. Esse aqui, eu acho que é da mesma linhagem desse meu, não é? Então, amassa. Porque eu paguei, eu acho que na liquidação, R$70 e pouco. Exatamente, isso que a gente tava com... É, exatamente. Este aqui, Carmen, eu tenho ele em azul turquesa e este tom de bege. R$39 o cinto, R$199 a bolsa. Bom, a nossa cliente mais clássica, ela pode também... Ai, que graça. Olha que graça isso daqui. Uma lápis mais alongada, R$139. Uma camisa... Uma informação legal de moda, que é o poá. Se não me engano, capa da Vogue de abril, muito poá. Não é? É. R$179 a camisa, como aquela famosa, mas com um ótimo preço. E esta cliente, se for à noite passear, ela pode dar um up no seu visual com um bracelete brilhoso. Adorei. Gostou? Adorei tudo. Era isso? Era isso. A gente tem vontade de mostrar mais. Não podemos esquecer. Agora o grande convite. É. Né? O grande convite. Vamos lá. Gente, quarta-feira, dia 6. Quarta-feira agora, dia 6 de abril. Nós esperamos todas vocês aqui na loja. A partir das 14 horas tem coquetel na loja. E às 17 horas, o desfile de outono. Mas tem que chegar cedo, senão, ó. Lota, e aí a gente é exatamente. A loja é grande, mas a gente vai ter que limitar a entrada. Então contamos com a presença de todos vocês dia 6 de abril, quarta-feira. E a Machê Belisária fica na 24 de outubro, número 1612. Eu só tenho uma coisa pra dizer pra vocês. Venham, porque senão vocês vão se arrepender. Can't keep my hands to myself. E hoje, direto aqui do Pinup, o Pinup novo, lindo, maravilhoso, enorme, com esse café bárbaro. Que a Grazi não para de tentar. Que a Grazi não para de me tentar. Eu já disse pra Deus, vou sair daqui picando, porque as coisas estão maravilhosas. E hoje eu fui tentada com uma cheesecake. Eu vou pedir um cheesecake aqui pra mostrar. Eu alcancei a cheesecake. Gente, fui tentada por essa cheesecake. E do Petitio. Olha aqui, ó. Ainda não. Ainda não terminou a matéria. Mas vamos lá, né? Vamos ao que interessa. O que, que nós temos hoje? Vamos lá. Preparamos uns lookzinhos. Os conjuntinhos prontos para já sair usando. Não tem pensado. Eu abro a roupa de manhã, é isso que eu vou trabalhar. Então... Aqui, gente, tem peças novas e peças de brechó. As duas peças. As duas missões. Então, assim, essa blusinha laranja. É o amor. R$45, bem agora, que agora está um dia estava em 5 graus, um dia estava 30, e assim a gente
vai. Essa é perfeita. Essa é a sainha básica que vamos, todo mundo tem que ter no armário, assim, um estilo preto, um pouco. É verdade. Uma cor. Não, e são cores que depois é bacana tu jogar com outras. Uhum. Também, né? Isso mesmo, R$55, pra ter um completo, menos de R$100. Menos de R$100. Um ovo cachê quer, porque ninguém é bobo. Esse é demais. Né? Esse é novo, não é, né? Esse é uma peça nova, da Sparrow, R$75. E esse colar aqui, ele pode ser usado de colar ou pode ser usado como cinto também. Tá, tem as duas opções, R$59. Esse aqui na loja, né, era R$278. Aqueles milagres. Uhum. São segredinhos da Déia. Eu acho que a gente tinha que, a Déia tinha que ter um blog escrito Segredinhos da Déia. Deixa eu contar o segredo. Deixa eu perder a graça. Essa é uma Envy Officer nova, com etiqueta linda. Uhum. Uma numeração grande. A linha frágil, gente, linda. E a cor dela tá bárbara, né? E é um tamanho 44, né? Isso é. Vamos pra deixar uma dica. A Déia tem um colete de couro. Na mesma cor dessa calça, novo, que também ia ficar lindo. E aqui uma camisinha verde também, saiu verde. Essa é uma tudo verde, com os caqui, R$79. A gente até poderia ter colocado aquela jaqueta de couro verde aqui também. Mas esquecemos. Agora vocês vão ver. Uma calça de chanto dourada é sempre bom ter. Porque isso aqui é uma peça eterna no guarda-roupa. Uhum. Tem um coquetel, alguma coisa mais chiquezinha. Tá, coloca uma calça de chantal, tá bem vestida. Uhum. Essa aqui é uma R$49. Tá. E essa camisa é uma santíssima. Linda. Ela tem levar com as costas, mais comprida, tipo um lanche, um pouquinho atrás. R$79. Essa é duas peças com a parte de esse aqui, tô apaixonada. Eu adorei esse conjunto. Olha que amor, gente. Então, isso aqui é um luxo, né? A mulher fica bem arrumadinha, fica elegante. E metalizado, né? Uhum. Aqui é um conjunto, então, da Rá, R$89. É um centro. Sabe que eu adoro as coisas da Rá? Eu também gosto. A calça deles, eu acho que tem um bom caimento. E essa jaquetinha aqui, ela é couro mesmo. Ela tá linda. Metalizada. Bom, aqui o laço, que não vai poder faltar neste inverno. Tem que pintar os looks. É. Essa aqui é uma camisa também da Envy Officer, também é uma peça nova. Linda. Tamanho 3, então assim, pra comprar já pra uma mulher que usa 42, por aí. Ou pra quem gosta de usar aquela peça mais oversize, não é? Que também é uma grande tendência, aquelas peças maiores. E a nossa boa e velha calça jeans nova da Envy Officer. Quanto? A gente tem R$149. Bom, Envy Officer nova. R$149 com essa. Desce o preço da camisa? A camisa tá R$98. Aqui um moletom. Eu achei uma peça esse moletom. Semana passada a gente já pegou um look assim, nessa ideia, né? Essa coisa de estar arrumadinha de moletom. Confortável. Uhum. Quentinho. Esse aqui é um bizarro, tá. R$79. E essa aqui é uma calça nova, tá. Envy Officer também, que ela tem um tingimento todo diferenciado. Bordô assim. Isso aqui é legal, ó, gente, porque esse claro mais em cima, ele favorece a coxa. Ele deixa a perna muito bonita. A gente até parece ter a perna mais fina. Mas truques. Bom, aqui o colar que não pode faltar, que é aquele mais abusadinho, com a camisa. Que é confortável, tu te mexe, ele não sobe. A calça nova, não. A calça não, o colan fica da Envy, R$119. A calça é uma peça de brechó, R$75. Tem pra combinar, a gente pegou esse casaquinho aqui super confortável. Uma cena que a gente é mais precisa, pra gente ficar bem mais arrumadinha, né? Então, show. R$89. É isso aí. A gente pensa que pinup é só café? Não. Aqui a gente vem tomar café, a gente olha as roupas, é tudo aquilo que a gente gosta. Tem o docinho, tem o salgadinho. Tem muita roupa bacana, ó, com precinho assim. E além de tudo, a gente ganha uma boa consultoria de moda, porque as meninas aqui são super treinadas pra gente montar os looks, não é ideia? Porque não é todo mundo que tem aquele olho mais treinado pra fazer umas composições bonitas, não é? Não pode pegar, né? Eu vou usar isso aqui, combinar com isso, isso vai ficar legal pro teu corpo, porque é só o corpo, né? Gente, assim, ó, eu só tenho recebido elogios dessa loja, que fica na Couto de Magalhães, do lado da Pinup Antiga. Vamos dar nossa explicação de mapinha. Desce a gordinha.
atravessa Cristóvão Colombo, entra na Benjamin Constant, na primeira direita, você vai encontrar essa alfinete desse tamanho enorme. Escolha todos os dias a mulher que você quer ser. Faça todos os estilos. Seja sempre uma nova mulher. HD Perucas e Apliques. Na Padre Chagas, Nilo Peçanha e também em São Paulo. Quando ninguém desconfia, aí sim você se sente confiante. Prótese capilar HD. Mais liberdade, mais confiança, muito mais vida. HD Perucas e Apliques. Na Padre Chagas, Nilo Peçanha e também em São Paulo. Accende le tante domande che vivono in me. Ritorno ai giorni passati tra i campi che ormai proteggono questa mia vita, ma senza spiegarmi perché. Da Uber na 24 de outubro, que nós vamos mostrar opções para usar nesse tempo que não é nem frio nem quente, mas que a gente já não coloca uma roupa de verão, não é? Não, acho que não fica, fica nem bem, eu né? Também acho, porque eu também acho. A gente já não tá tão bronzeado, né? É. Então, e nos lugares todos sem ar-condicionado, esse ventinho. Eu acho que é, não tem mais botar assim, uma cara para botar. Eu acho também, cara. Eu não sei sair. É, eu também não. Muito pelada fora da, sabe? Se não é janeiro. Eu já recolhi todos os meus estampados. Ah, é? Mas aqui tem estampados. Não, eu digo estampados assim, aqueles de verão, vestidão com frio. Aquelas coisas mais praia, né? Eu amei a lavagem dessa calça. Olha, fina. Linda essa lavagem. Sim, então. Ela dá um toque mais moderno. Muito fina. Com esse pouquinho aqui. Eu acho que essa lavagem aqui é a medida certa, não também é? Também acho. Acho que fica uma coisa despojada. É. Né? É moderna. Tu pode até dobrar ela embaixo. Deixar ela mais... E a gente pegou uma série de camisas. Linda. Que é pra desconfortável. Porque a camisa sempre dá aquele ar mais confortável. Eu acho mais que tem que ficar bacana, ó, gente. Amarrar. É, eu ali, usou.
E não precisa ser pra aparecer o cos, ou aparecer. Tu pode até amarrar ela mais embaixo, assim, ó. Pegar o último. Eu amarro mais embaixo, porque eu não gosto que apareça. Eu, quando eu uso amarrado, eu também amarro mais embaixo. Amarro o último botãozinho só pra dar aquela atualizada, assim, né? Na camisa. Olha que lindo. Olha que lindo que fica. Né? Dá até pra largar aquele coletão que tu mostrasse na outra semana. Eu pensei em pegar o coletão, porque o coletão dá em todas essas peças aqui, né, Carmen? Olha essa, olha essa estampa, que linda. Essa combinação tá chique. Tá muito lindo esse aqui. Então tu vai trabalhar, tá arrumada, e com uma coisa, a calça vai descomportando, né? Olha essa aqui também, uma estampa pra quem gosta da estampa menor. Ai, o toque dela. O toque é muito bom. É uma marca nova que a gente começou a trabalhar agora. Tem um acabamento maravilhoso, é bem alfaiataria, sabe? Então, mas quando eu digo assim, ó, gente, que aqui em Porto Alegre não existe loja para tamanhos maiores como a Uber, com certeza não existe. Porque vocês estão sempre buscando essa diferença, não é? Sempre procurando marcas novas, melhorando sempre o acabamento e o tecido. Não, e trazendo peças assim, eu sou muito chata, diferentes do que se vê em lojas de tamanhos maiores, não é? Que é sempre aquela coisa quase igual. Uhum. Aqui não, aqui tu encontra o que tem igual em lojas de tamanhos menores. Exatamente. Olha essa estampa que linda. Essa cor, eu adoro verde. Acho que dá, deixa a gente bronzeada, dá uma corzinha boa, né? E aqui eu troquei a calça, peguei uma outra. Uma preta, uma back jeans. Preta. Olha que linda. Olha que linda. Também com um pouquinho destroyed, assim, mas não chega eu a ser curado. Eu gosto muito de calça, assim, com um escarpão. Ah, eu acho que fica que não chato. Precisa nem ser alto, pode ser aquele saltinho, sabrina, né? Exato. Que é elegante, que fica chique. Uma ai, tu pega assim, uma bolsa então, bonita, Carmen. Como essa bem, aqui. Como essa aí, que a gente pega pra mostrar. É qualquer uma dessas. Qualquer é que essa aqui foi a última que chegou, e que então não a gente mostrar. Amou. Olha que olha aqui, ó. Fica linda, muito chique. Olha essa camisa, olha o toque dessa camisa. Ai, que maravilha. Gente, isso aqui parece que a gente tá sem roupa. É uma graça. E tu viu? É um poazinho no mesmo tom, azul com azul, tom não, com e tom. Uma vantagem, assim, ó, que eu gosto desse período, porque é diferente do verão, que tu vai usar roupa só de novembro até março. E essa roupa não, tu usa ela até o verão, exatamente, inclusive no verão. Então porque é uma roupa que tu compra, ela é um verdadeiro investimento, não é? Exatamente. Não é aquela peça que vai te fazer. E essas blusas, além de tudo, tem um preço maravilhoso. Linda, sabe? Linda. É muito bom o preço dessas camisas. Além do tecido ser corte essa cinza. Olha bom, que cinza vai ser uma das cores que tem que olha ter aqui, esse olha que charme fica com essa calça. Tá? Fica linda. Vou botar a bolsinha. Ah, essa bolsinha. A bolsinha também aqui, uma bolsa aquele, desse bordô, fica bem linda também, né? A gente tem aí. Essa aqui já é uma estampa mais clássica, vamos dizer assim, né? Uma mistura? Uma mistura. Ela tem aqui esse patchwork de estampa que eu acho bonito quando misturam. Olha, fica muito bem bonita. Uma blusinha. E essa tem o caimento perfeito também. Ah, eu adoro pra amarrar, né? Essa aqui, esse tom meio rosé, que é o que tá entrando a cor do inverno, é o rosa quartzo, né? E pra encerrar, um toque de cor com chemise maravilhoso. Com chemise, que fica uma graça. Isso aqui vou dar um cintinho. Bota uma bota, um escarpão aí, ó. Olha aí a que charme bolsinha. Que fica. Essa bolsinha. Essa, bom, essa aí eu peguei uma pra mim. Agora veio. Imagina, essa aqui é nossa cara, né? Daqui um dia ela tá estragada. Porque eu pego direto e depois não troco, né, cara? Então todo é a nossa dia cara, a bolsinha. E eu vou ficar aqui na 24 de outubro, do lado da Igreja Auxiliadora. Super fácil de estacionar. Tem essas roupas e muito, muito mais. Ela me enrolou de novo na franja porque ela não mostrou. Nós vamos deixar vocês. Ela tá aí, prometendo há umas 3 semanas, mas tudo bem. Mas tá compensando. Tá mostrando coisas legais. Tem bastante coisa. Não é? E se você tem o tamanho 44 ao 54, não adianta bater perna por aí. O lugar é aqui. My heart's a stereo, it beats for you, so exclusividade é aqui no Vintage Boutique Brechó. Imaginem dois vestidos no mundo. Um é da Jennifer Lopez e o outro tá aqui no Vintage, né? Que bacana, não é, bacana. Alex? Não, esse vestido é um espetáculo. Exato. A Jennifer Lopez usou no Grammy, não é? Exato, uma premiação. E não tem nada pra dizer, apenas e uma peça nova, imagem, né? Nunca foi usada. Uma peça nova, nunca usada. E exclusiva, não exclusiva, é? Exatamente. Porque com certeza a pessoa não vai na mesma festa que tem o Pelotas. Não é? Maravilhoso, você encontra aqui no Vintage Boutique Berechó, que tem essa sala enorme,
de roupas de festa. E são elas que o Alex vai nos mostrar hoje com os acessórios. É. Eu pedi licença, né, cara, pra hoje, que assim, é. Em sempre montar looks, né, hoje eu resolvi mostrar só três vestidos. Coisa mais linda. Que foi esse da Jennifer Lopez, né? Esse também é um vestido, é um americano vestido também, maravilhoso, né? Gente. É. Ele é todo em paetê, né? Lindo, lindo. E as costas é todo vazado. Tem que ter o corpinho. É. Não é? O outro é do Giorgio Armani, não é? Giorgio Armani, então. Eu achei ele. Ele é o Tomara que caia, né? Não, e eu adorei essa manguinha aqui, ó, a gente com as plumas. Muito chique. Maravilhoso. Exatamente. E aqui na Jennifer Lopez eu coloquei um sapato nude, né? Que é este aqui, vamos pegar. Que pode ser um nude, pode ser um dourado. É, o prata, né? E joguei essa cladezinha prata pra quebrar o. Né? Lindo. E aqui também eu joguei o sapato combinando no mesmo tom. Que é o da Carmen Steff. Que ele é todo, ó, gente, com pelinho, então é. Deixa os sapatos mais. Exatamente. E pra quebrar, assim, esse look, tem que jogar uma plantezinha prata também, né? Que quebra tudo, né? Com certeza, porque no laranja eu tô acabando esperando sempre o dourado. Exatamente, é. E o que que nós temos aqui de acessórios? Pois é, a gente sempre mostra looks, né? Hoje eu resolvi mostrar acessórios, umas peças gente, novas isso aqui chegaram. É digno de red carpet. É. Uma coisa maravilhosa, não é? Nós recebemos algumas peças que são todas em banho de ouro, né? Tem 5 anos de garantia. São os brincos, lindas, anéis, lindas. Né? Ó, esse é Carla Amorim, né? Tem alguns são Vivara, né? Gaster. Esse aqui também é tudo em pedra, né? Alguns são Chanel. Esse é Carolina Herrera também, ó. Ai, que lindo! Né? Que lindo esse brinco. Esse aqui também é um conjunto todo que é em pizza, né? Que tem os tem brincos. A correntinha, e a correntinha ó, gente, também. Olha que coisa mais linda. Esse aqui também eu achei maravilhoso. É, esse tem um anel também combinando o conjunto. Olha né, que coisa mais linda. Alguma coisa em turco, muito pouca coisa, né? A gente não. Não é o nosso. Não é o forte é. De vocês. Não aqui é também tem uma bandeja de anéis, né? Pra mostrar algumas coisas que chegaram. Gente, assim, né? Os anéis são um mais lindo do que o outro. Todos os anéis grandes, poderosos. É, exatamente. Não, é? Não que não tenha os pequenos, tem. Mas o Alex hoje quis pegar os acessórios, aqueles que. Realmente exatamente. São cartões de esse brinco também eu acho lindo aqui, ó, que é, você vai ter pra uma noiva, né? É, perfeito pra uma noiva. É, muito chique, ó. Lindo, acho. Lindo. Não, tudo maravilhoso. Olha o que é esse aqui também, gente. É, o movimento é muito lindo. E alguma coisa em óculos, né? Aqui eu separei um Dolce todos Cabana. Originais, todos também, originais. Né? Esse é o Dolce Cabana. Esse aqui é um Vogue, né? Eu todos adorei com aquele Ray-Ban, achei lindo. Ah, aquele da Ray-Ban. Esse é um também esse Dolce é Cabana, né? Esse é um Ray-Ban lindo, hein? Lindo, né? E aqui também é um Ray-Ban também, né? Com... E tem esse outros modelos, é, né? É, esse é a marca Ray-Ban. A Ray-Ban, é. O Wayfarer, olha que lindo, gente. Ele é todo parece aquela madeira, não é? O acetato dele. É um fosco também. É lindo, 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 lindo. E muita coisa chegando. Muitas novidades, não muita é? Novidades. Muita novidade chegando. Muito colete de pele para quem procura pele. As já estamos vendendo. As clutches de pele, não também. É, Alex? Que a gente mostrou na semana passada. E o Vintage Boutique Brechó é assim, gente. Só tem filezinho. As melhores marcas nacionais e internacionais a gente encontra aqui. Muitas peças com etiqueta. E venham, né? E vem. Correndo. Vem, porque os coletes estão acabando. Olha, a gente está correndo atrás, mas tá. Mas corre atrás porque termina, né? Por isso que eles estão sempre atrás. O Vintage fica aqui na Galeria Vitória Plaza, na Padre Chagas, do ladinho do Café do Porto. São duas lojas aqui na galeria, uma só de festas. E a outra que tem todos aqueles objetos de desejo que a gente ama de paixão. Down to my last stick. Vocês sabem que sempre, sempre que eu posso, eu tô buscando dicas bacanas, coisas novas para trazer para vocês aqui no Feminíssima. Hoje eu estou com a Vitória Campelo, que é filha da Graça, da Garage Sale, nossa parceira já querida há muitos anos. E... Todo mundo, assim, o grande desejo das mulheres, das pessoas em geral, é se autoconhecer. O autoconhecimento, ele faz com que a gente tenha uma vida muito melhor, com que a gente se entenda melhor, não é? Com que a gente aproveite mais as próprias potencialidades. E a Vitória nos traz uma ferramenta de autoconhecimento. Isso aqui é só para mulheres. Clube da Luluzinha mesmo, não é, Vitória? Isso aqui é só para nós mulheres, pelo menos por enquanto, não por é? Por enquanto, sim. Por enquanto. Pois é, Vitória. Nos explica o que é essa ferramenta de autoconhecimento, que com certeza, gente, eu estive dando uma olhada com a Vitória, além de ser interessantíssimo,
eu acho que vai reduzir muitas idas à terapia, não é? Porque cada vez mais eu acho que é importante as pessoas mesmo buscarem se conhecer e ali elas vão entender melhor as suas, os seus problemas, as suas limitações, não é? As suas potencialidades. Me fala um pouquinho do que é essa mandala lunar. Então, a mandala lunar ela foi criada por mim, por mais duas amigas, a Naila Andrade e a Eve Holthausen. É um calendário para o ano de 2016, onde a mulher ela é chamada para preencher dia a dia as suas sensações daquele dia, como ela se sentiu em relação a alguns aspectos específicos que a gente propõe. E essa observação que a gente procura, que a gente pede, ela traz a autoconhecimento, ela traz a autoconsciência, né? Com certeza, porque dificilmente quando chega no final do dia a gente para aquele momento, para pensar assim, poxa, como é que foi meu dia hoje? Vamos fazer uma avaliação do que eu fui hoje, não é? E passa batido. Por isso que a gente precisa daquelas consultas da terapia para botar tudo para fora num dia só. E nem sempre é suficiente. Eu acho que está mais do que na hora de a gente aprender também a se bancar um pouco. Tu não acha, Vitória? É verdade. E esse calendário, ele tem essa função, não é? Porque ele é todo dividido por meses. Cada página é um mês. Claro que é impossível a gente explicar isso aqui numa matéria pequena, mas a Vitória já é nossa super convidada para estar sempre no programa, quando ela quiser, não é? E o que mais que a gente pode falar dessa mandala, Vitória? Assim, a gente traz um conhecimento que é ancestral, que faz relação dos ciclos da lua, dos ciclos da natureza com o ciclo menstrual feminino. Então, a partir da... Por isso que é um calendário para mulheres. Claro. Porque ele faz essa relação das fases da vida de uma mulher e vai trazendo observações bem específicas, assim, claro, sobre esses momentos e sobre a energia feminina, que muda muito rápido. Não, ao longo de um mês, a gente oscila demais. De humores, assim, que são impressionantes. E aí é justamente essa chave, que você vai passar a perceber quando que você sente mais assim, quando que você sente mais assado. E vai percebendo que existem alguns padrões. É uma maneira da gente poder monitorar um pouco mais perceber. Essa, por exemplo, é a minha, a que eu tô preenchendo agora em março. Então até aqui, hoje, esse é o dia de ontem, né? Então até aqui eu preenchi e eu vou preenchendo com cor. Então ela fica super divertida também. É uma coisa que não exige muito tempo, ela é fácil, né? Então você vai sentindo e vai preenchendo com cores. Uma brincadeira legal. Não, e a mulher que se conhece, com certeza ela tem muito mais poder, ela tem muito mais autoestima, ela passa mais confiança, não é? Isso é fundamental nos dias de hoje, tanto na vida pessoal quanto na vida profissional. E hoje existe essa ferramenta super divertida, muito... ela é até didática, não é? É, super, tem todas as explicações. E essa ferramenta de autoconhecimento, vocês podem adquirir este calendário aqui na Guerra de Seio, que é um dos pontos de venda, através do site de vocês, ou então solicitar a visita dessa querida aqui, que ela dá toda a explicação, não é, Vitória? O calendário é R$ 45,00 e com certeza, depois disso aqui, quando a gente finaliza o ano, eu acho que a gente faz com muito mais certeza aquela listinha das prioridades para o ano, não é, Vitória? É, Vitória, muito obrigada, viu, pela participação. Super convidada para vir quando quiser. E assim, ó, gente, está aqui na Guerra de Seio da André Poente, número 427. Existe um ponto de venda. E no nosso GC está o site e o contrato da Vitória.
HD, sempre um look especial, na hora que você quiser, na hora que você precisar. HD, soluções para você viver bem com os seus cabelos. HD Perucas e Apliques, na Padre Chagas, Nilo Peçanha e também em São Paulo. Sujar, né? É, isso eu repeti de propósito. Chegou a hora da dica aqui, direto da fábrica dos óculos. Quem gosta de moda, ama Giorgio Armani. Quando a gente fala em Armani, não precisa falar mais nada. Armani é sinônimo de sofisticação, de elegância, um design muito limpo. E hoje é sobre Armani que nós vamos falar aqui, direto da fábrica dos óculos. Sobre as novidades em armações de óculos de receituário que chegaram tanto masculinas quanto femininas da Emporio Armani, que todo mundo já conhece, sabe assim que arrasa quando se fala em beleza e sofisticação, e também da Armani Exchange. Armani Exchange é uma segunda marca da Armani, mas que trabalha com valores pela metade do valor da Emporio Armani. É realmente a metade do valor. Então a gente consegue comprar a mesma elegância, a mesma sofisticação, pela metade do preço. Quem já prefere Emporio Armani, compra Emporio Armani, que também tem um preço muito bacana, claro que não igual a do Armani Exchange. Bom, gente, os modelos são muitos, muito colorido, muito óculos assim, classudo, neutro, como este aqui, ó, que eu achei ele muito interessante. Tem modelos assim para todos os estilos. Eu separei aqui um que eu achei muito bonito pela cor, que é este aqui, que eu achei ele um óculos muito fino, que ele traz esse tom nude junto com um azul pastel, que eu achei ele chiquele. Achei que é um óculos assim de muita categoria. Essas são as novidades dessa semana aqui da Fábrica dos Óculos. A Fábrica dos Óculos, que além de óculos de receituário, trabalha com óculos solares e também com lentes de contato. As melhores marcas, os melhores preços nós encontramos aqui. As melhores marcas do mundo inteiro a gente encontra aqui na Fábrica dos Óculos, sempre com o melhor preço. A Fábrica dos Óculos não é uma fábrica, gente, é uma loja para consumidor final que se localiza aqui na Berlim, de encontro com a Nova York, e ela tem sim uma fábrica de lentes de grau, tem laboratório próprio. Em função disso, a qualidade é maravilhosa e também o preço fica muito melhor. Aqui na Fábrica dos Óculos, nós contamos também com a experiência em ótica de mais de 30 anos do professor Enio, que é referência quando nós falamos em ótica aqui no Rio Grande do Sul. Além de alguns produtos exclusivos, como a lente em óculos de mergulho, óculos para maquiagem, tudo que se refere à saúde dos nossos olhos, a gente encontra aqui na Fábrica dos Óculos. Então eu aguardo vocês para conferir todas essas novidades e muito mais. Ah, além disso, a Fábrica dos Óculos também é a única aqui em Porto Alegre que trabalha com um esquema de self-service. Isso deixa o cliente muito mais à vontade,
muito mais tranquilo para experimentar quantas armações ele quiser. E ele não precisa ficar com aquele constrangimento de pedir muitas vezes para o atendente. Aqui o cliente sai super seguro da escolha que fez. Eu espero vocês aqui na Fábrica dos Óculos, na Berlim, de encontro com a Nova York, a uma quadra da Benjamin Constant. Hoje, direto aqui da Guerra de Seio, é dia de nós falarmos de casacos. A nossa pauta principal vão ser os casacos. Aqueles casacos que não são tão pesados, mas que eles dão assim, ó, eles protegem do frio e dão aquele charme, não é, na produção, não é? Hoje a Kátia está aqui comigo, porque a Graça está viajando, e a gente fez uma seleção super bacana, não é, Kátia? São casacos. Aqui na Guerra de Seio, gente, vocês não têm noção como tem casacos diferenciados, não é? E únicos, exclusivos. Não, o que, que é isso aqui, Kátia? Isso aqui faz uma linha toda Chanelzinha, não é? Claro que daí a gente botou um cadeado super poderoso. Esses casacos aqui são todos lançamento e eles têm algum desconto à vista, não é? 20%. O preço já é bom, fica melhor ainda. E, claro que nós colocamos um acessório super poderoso, não é? Já que esse casaco lembra Chanel, não é? E, gente, esse colar aqui, ele está muito mais caro em outras lojas, mas aqui na Guerra de Seio ele é só R$ 89,00. Ele tem, ó, o imãzinho, que fica super fácil de colocar. Um luxo, né? Sairia direto com ele assim. Bom, esse aqui é o Poder e a Glória, né? Essa cor aqui que eu achei maravilhosa. Que também ele segue essa linha Chanel, não é, Kátia? E isso aqui, gente, vai bem desde um tubinho super comportado por baixo até uma calça jeans bem rasgada e uma camiseta, não é? Pra completar, as pérolas aqui da Guerra de Seio, que são lindas. E esse aqui é um colar bem coladinho no pescoço, que é a nossa velha e boa gargantilha, que agora veio com toda a força, não é? E que ela é usada também por cima de lenço, para quem quer fazer um visual mais sofisticado, um luxo. Bom, aqui, seguindo ainda essa linha rosa, esse aqui, ó, gente, que ele já vem com uma aplicação toda de miçangas e um pouco de brilho, que isso é uma tendência muito forte, o brilho novamente. Esse casaco aqui é um verdadeiro luxo, não é, Kátia? Me fala um pouquinho desses colares aqui também com os chumacinhos de pérolas. Eu tenho idêntico a esse aqui, amo ele de paixão. É, os colares estão vindo assim, todos com esses chumacinhos de pérolas, com pedrinhas coloridas, preto e branco. São lindos, é. Todos, inclusive os avus que tu tem. Só compra o avu. E não é caro esse chumacinho, é 180, 170, dependendo da pedra, não é? E todos pedras naturais, é um presente muito bacana. E consegue colocar não só no colar de pérola, como qualquer colar que tu tenhas. Claro, porque ele vem com um fechinho adequado para entrar em qualquer colar. E aqui, ó, essa a vedete, a grande vedete, é esse casaco maravilhoso. Bom, aqui, isso aqui eu amei, gente. Eu amei todos, mas esse aqui também eu amei de paixão, porque eu amo marrom com azul turquesa. Eu acho um luxo. E esse aqui faz aquela linha assim, ó, que tá muito na moda, que imita a tapeçaria, os brocados, os jacars, eles entraram com toda a força. E esse aqui nós buscamos, esse chapéuzinho aqui, né? Que foi um modelo muito explorado no desfile da Chanel, não é? Ele é um luxo, ele é todo peludinho, ele é chique. Isso para mostrar para vocês que aqui na Guerra de Seio tem uma quantidade enorme de chapéus. Né? Ele é esse reto, uma graça. É bem o modelo que foi desfilado na Chanel, né? Não, é um charme. E eu acho que a gaúcha tinha que aprender a usar o chapéu, porque ele deixa, assim, o visual super elegante, sofisticado, não é? Bom, aqui nós viemos pro azul, o tom de azul que vai dominar o inverno, que é esse aqui num casaco mais molengo, não é? Mais bem molengão, que é show também pra usar, não é, Kátia? Um bolso, que é uma coisa muito boa. Ah, ele tem boa, bolso? Tem, então ele ficou melhor ainda do que ele já era. Ele é levinho, ele é caído. E um acessório turco de pedras naturais, cobre, prata, feito por joalheiros. E que aqui tem muitos na Guerra de Seio. E para finalizar os nossos casacos, nós separamos esse aqui. Que é... O que, que é isso aqui? É um jacaré? É um devoré?
Mas é só o que se viu nos desfiles, não é, Kátia? Que são esses casacos com um jeito mais luxuoso, para tu jogar justamente com peças mais simples. E esse aqui, ele tá assim, magnífico. Claro, dois super poderosos aqui não podiam faltar. Deixou por menos. Também. Bom, e para finalizar, ó, gente, nós fizemos uma seleção aqui de chapéus. Isso aqui é uma amostrinha do que a Guerra de Seio tem em termos de chapéu, que eu acho que vocês têm, assim, uma quantidade, um acervo super grande de chapéus, não é? Boinas, tudo aquilo que a gente usa para ficar muito mais chamada. Curta, boné. E nós aqui no Rio Grande do Sul, a gente tem essa possibilidade de poder usar essas peças que deixam a mulher tão charmosa, né? Que fazem toda a diferença no visual. A Guerra de Seio fica na André Puente, número 427. Nós esperamos todo mundo aqui para ver essas novidades. Esses casacos super diferenciados, tem muita roupa de festa, as roupas com 20% de desconto e acessórios, não preciso nem dizer, né? Aqui é o morredor. E as bijuterias lá na frente estão todas com 50%. Tem muita coisa bacana. Todos, né? Os colares, os brincos, todos os anéis baixados, e os preços. Tá tudo em super promoção. E 20% é se for no débito ou à vista. Ao todo contrário, também aqui, pode então parcelar nos cartões. Pertinho do Colégio Bom Conselho, na André Puente, número 427. Tarde de outono combina com o quê? Duas fatias de torta, bem gostosas. Pra variar, eu venho na de nozes, né, amiga? Tu foi sempre na de nozes. Ai, meu Deus, é porque eu amo essa torta, gente. Eu amo. Chazinho, só vou reclamar que o pedaço tá muito pequeno hoje. O pedaço tá pequenininho? É, fizeram um pedacinho assim pra mim. Tu não achou, Neiva? É que as pessoas reclamam que a gente serve muito grande o pedaço e sempre sobra, então tem que levar. É, mas eu sou caixa que é chute e amo um pedaço grande. Eu não vi, eu não reparei mesmo, eu não vi que tinha servido grande. Elas têm que saber que o da Carmen é o da Carmen. É, o da Carmen é o da Carmen. Pronto. E tem gente que chega e pede também, né? Eu quero gente que diz, eu quero um pedaço grande, né? Não, igual o da Carmen. Tá, pedaço grande. Então, tem que perguntar ali, pedaço Carmen é chute ou pedaço normal? Um pedaço delicado. Delicado, vocês viram? Um pedaço delicado. Vocês viram por que ela me toma? Não, é que sabe qual é o problema? É que eu assumo que eu como um, dois, tem gente que não assume. Não, mas eu tenho dias que eu tô com vontade também, eu como. Não, essa gente que eu quis falar não foi tu. Ah, porque ela vai comer um belo pedaço de torta. Ah, não, mas o tamanho é o mesmo, tá? Ah. Não, eu acho que tem até maior que o meu. Ó, já me enchi de merengue. Eu vou comer uma torta nova. Pois é, essa aí eu nunca comi. Essa torta aqui é nova. É. Dá licença só um minutinho, tá? Porque ela tá toda melecada de merengue. Então eu vou ter que passar. Tá, mas deixa eu falar minha torta nova, tá? Essa torta aqui diz que é dos deuses. Eu ainda não provei. Não, ainda não provei. Porque ela chegou quando eu tava de férias, em fevereiro. E aí começou a vender lá no praia de Belas. Todo mundo adorou. Sai, sim, vezes... Tem uma camada de chocolate. Na hora que a gente começou, é o final de semana, em uma hora acabou a torta. Então daí quando eu cheguei, a minha funcionária falou, eu disse, ótimo, vamos começar a vender. E agora estamos aqui no praia também, já na segunda semana. E aí eu disse, bom, hoje eu vou provar. Hoje nós vamos comer. Depois eu vou ter, claro, que um dia provar essa torta. E eu acho que a Neiva vai ter que começar a me chamar, porque eu sou especialista em torta. Pra provar sempre. O que tu acha, Neiva? Tem que aproveitar. Morango. Chocolate com morango é perfeito, né? Chocolate, morango, leite condensado, não marshmallow pode, e coberta com uma crostinha de chocolate. Não pode ser melhor, não. Pode ser melhor. Tu viu com a minha pequenininha que eu já tô quase terminando? Reclamação aqui, ó, no programa. Da próxima vez eu quero maior. Como vocês podem assistir no YouTube esse programa, então vocês podem reverem ele, aí vocês vão lá, põe assim, ó, lá, né, café, hora do cafezinho. Aí vai aparecer. Aí vocês veem assim, quando ela reclamar, vocês voltem e revêem aqueles pedaços pra ver o quanto ela já comeu. Porque eles me enganaram. Pra ver se é pequeno ou não.
camisa é pequena ou ela que tá? Esse café aí, que é sem lactose, como é que funciona? Esse aqui é só um cortado, café com leite, sem lactose, bem vaporizado. Com desenho, com trabalho no latte art, pronto. Bem simples. Neiva, e agora é a época das tortas, não é? Agora é a época das tortas. Que ai, que fica gostoso, né? Frio. Tomar um chazinho quentinho, ou um cafezinho, ou um chocolate até quente, nossa. No frio, no calor, na primavera. Apesar de que eu vou dizer assim, ó, eu gosto de chocolate quente com uma coisa salgada. Sabe? Eu adoro chocolate quente. Uma empada, com um misto quente, com um pastel, com qualquer coisa assim salgadinha. E o café, o chá, sim, aí eu já gosto com doce. Mas não, prefiro com salgadinho. Mas nossas escolhas hoje estão maravilhosas. Então, só olhar essa torta da Neiva. A minha nem se fala, porque a minha já é velha conhecida. Já é conhecida, né? Eu como não, ela somente há 8 anos. Mas sabe que... Não, ela é conhecida, é maravilhosa. Hoje eu estava de manhã no Praia de Belas, chegou 2 tortas para nós. A gente pede 2, porque, digamos assim, sabe, não consegue assim, pedir uma e esperar terminar. Não, dei sempre 2, porque uma vai, que é uma coisa, daí abre a outra, daí já pede de novo. Então eles entregam sempre 2 para nós. É, tem que ser assim. Conseguir manter. A gente encontra aqui no Shopping Total, do lado contrário da Praça de Alimentação, também no 3º andar do Praia de Belas Shopping. E, mas o nosso queridinho é esse aqui, né, Neiva? É, eu não sei porquê. Eu amo esse ela aqui. E o Flávio. Adoro esse. Desde que inaugurou lá, que a gente foi uma vez no programa, eles nunca mais se deram, só querem fazer aqui. Não, mas aqui. Sabe por quê? Porque eu acho como eu moro nesses lados, incrível. Eu ando muito por aqui. Então, pra mim, é mais prático aqui. Mas, claro, pra quem mora lá perto da Zona Sul, menino Deus, tem que ser pra janela. Mas tu sabes que eu tenho um monte, como né? Tem um monte de clientes que são daqui e vão lá. Claro que vem aqui também, né? Depois eles mesmos dizem, ah, semana passada eu estive lá, ou então eu tô lá e vejo eles, né? Então, assim, um monte de clientes. Olha, eu acho que a maioria dos nossos clientes aqui já foram lá. Gostam de chamar também. Não, os dois são maravilhosos. E vocês são nossos convidados para fazer a hora do cafezinho aqui também. Na semana que vem a gente volta. E daí, se tiver essa torta, eu vou experimentar e daí eu vou dar meu veredito. Até semana que vem. Até.